discussão muito interessante. Eu sou da área da economia e deu para perceber mais sobre os temas que estamos a estudar. E acima de tudo, experimentamos outros conceitos, sabemos a inflação, sobre o Banco Central Europeu, o euro. Sei que vou levar esta palestra para o resto da minha vida, como profissional. Eu gostei muito desta apresentação, acho que foi muito dinâmica por ser em vídeo e chamar muito a atenção dos alunos. E penso que os conhecimentos foram muito bem dados e eu gostei muito e recomendo muito a outras escolas que queiram seguir como eu a parte da gestão futuramente. Este tipo de formação na área financeira, a educação para a área financeira é extremamente importante. Eu acho que é uma disciplina transversal a todos os cursos, a todas as pessoas, porque é um déficit que nós verificamos em toda a sociedade, a falta de informação financeira. Portanto, tudo que tem a ver com formação e informação relativamente à área financeira é sempre um valor acrescentado para a nossa cidadania. Eu gosto muito do trabalho da Academia Financeira, porque faz com que os miúdos aprendam conceitos financeiros de uma maneira muito descontraída. Portanto, sempre que posso, eu trago os meus alunos à Academia Financeira do ISG. Foi uma excelente sessão, não conhecia a Academia Financeira. É excelente para os alunos, a dinâmica, a maneira da apresentação. Portanto, acho que estão de parabéns. Parabéns pela organização, excelente iniciativa para estes alunos e um complemento para o seu ensino.